Olá, meus amores! Como é que vocês estão hoje? Espero que estejam todos bem, hein? Hoje, a Prolio vai passar agora um vídeo super divertido. Qual será o som desses animais? Se liga aí nesse vídeo e se divirtam bastante, hein? O cachorro late, au, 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 e o gato mia, miau, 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 miau. A vaca muge, mu, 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 e a coruja pia, mu, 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 mu. O galo canta, cocoricó, e a galinha cacareja, pó, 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 pó. O pintinho pia, piu, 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 e o pato grasna, quá, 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 quá. Esse é o som dos animais. O grilo canta, cri, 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 e o sapo coacha, croc, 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 croc. A abelha zune, zi, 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 e a cobra chocalha, chic, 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 chic. O cavalo relincha, e o burro zurra, o porco rumina, oin, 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 e a ovelha bale, mé, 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 mé. Esse é o som dos animais. O elefante barre, o macaco guincha, e a gente fala, blá, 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 e a gente fala, blá, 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 blá. Esse é o som dos animais. Esse é o som dos animais. Agora que vocês já assistiram esse vídeo e espero que tenham gostado bastante e também espero que tenham adivinhado todos os sons dos bichinhos, viu? Vamos brincar? A Pro tem uma brincadeira super legal para mostrar hoje. Hoje a gente vai brincar de O Bicho Mandou. Toda vez que a Pro disser um bichinho, vocês vão ter que imitar esse bichinho, combinado? Por exemplo, a Pro pode falar: o jacaré mandou abrir um bocão. Vamos lá? 1, 2, 3 e já! O sapinho mandou todo mundo pular devagarinho. Pula, sapinhos! Deixa eu ver outro bichinho. O jacaré mandou abrir um bocão. E o macaco mandou pular de cada lado. Pula para um lado, macaco, pula para o outro. Ah, eu espero que vocês se divirtam bastante. Fica a dica da brincadeira. Vocês podem brincar com vários outros bichinhos para irem imitando. Mas eu tive uma super ideia agora. Que tal se vocês pegarem o caderno A3 de vocês e desenhar o bicho que vocês mais gostaram, ou de imitar lá no nosso vídeo. Pode aproveitar os bichinhos do vídeo também, combinado? Então, escolhe aí o seu bichinho de preferência que você gostou mais, que você mais gostou de imitar. Pode ser um macaco, um leão, pode ser a vaca, pode ser vários bichinhos. Escolhe um deles e pode desenhar bem bonito. Não esquece de levar na próxima aula para a Prolio ver, combinado? Um grande beijo e até a próxima!